Eu participo dessa festa desde da idade de 7 anos de idade, já estava no meio. E andando para um lado e me levando, aí eu ia só aprendendo, né? Aí depois meus avós faleceram, aí ficou meu pai com a minha mãe. O nome do meu pai é Manuel Valvique dos Santos Chagas. O nome da minha mãe é Maria Mercedes dos Santos Chagas. Eu aprendi só olhando lá. Nessa época, os velhos não deixavam ninguém subir lá para mexer. Então o que eu fazia? Eu ficava olhando lá de baixo. E ando do jeito da mão dele lá. Aí quando eu completei 15 anos, aí eu subi. Subi lá e fiz o serviço direitinho. Aí nunca mais eu parei. Com uns 10 anos eu já andava com meu avô. Meu avô me levava, eu ia para lá, que eu rezar, cantar com eles. Aí de lá eu não parei mais. Ele era o mestre sala das festas, né? Aí quando nós saía para esmolar com os santos, ele ia de mestre sala também. Lá nós só fazia o que ele mandava, homens e mulheres. Aí chegava na casa, parava, entregava o santo para a dona da casa e a gente pernoitava lá. Também rezava com ela, com a dona da casa. Ainda dançava umas partezinhas antes de dormir. Que os que andavam com a gente batiam viola, batiam violão. Aí... Era pau e corda e zumba, a noite toda. Inclusive o senhor Benedito Macedo, ele era um dos puxadores mesmo dos tambores, né? Cara de tambor, cara de zumba que a gente fala. Cara de zumba que tocava a noite toda, até tocava a noite, o dia, ele ia, sabe? E sempre usando o conhaque. O conhaque eles lavavam a mão por causa de que esquenta, né? De estar batendo o tambor. Essas mãos tocavam tanto bater até a hora que ele não saía de cima, não. Isso aí eu não sei te explicar realmente o nome zumba, porque na verdade o nome chama-se zumbrar, significa tambores recobertos com bordões, né, de cordas. Então, zumbrar. Eu acho que no linguajar caboclo virou zumba. Aqui, Cunanim, quando eu me entendi como gente, já que eu já conhecia as coisas um pouco, era um pouco dura, um pouco sacrificada, né? Porque a gente vivia, a nossa vida aqui dentro era da agricultura. Meu pai era agricultor, minha mãe, e eu me criei nesse ritmo. Eu comecei a participar desde os meus 16 anos, 15 anos.
aqui, a gente participava. Tinha os primeiros coordenadores da festa de Santa Maria, quando era dia 5 de agosto. Embarcava-se em duas montarias, fazia-se a ladainha dia 5. Aí dançava à noite, quando era dia 6. Maré vazava, baixava com Santa. E até o Goiabal, tirando o Deu Nativo. Pela beira, ia até lá na foz do rio de montaria, deixava a montaria lá e ia tirando o Deu Nativo pela praia. Até o Goiabal. Aí dizia, eu ficava na Samuma, na Samuma eu para Tucumã, Tucumã eu para montanha, montaninha, assim, até chegar ao Goiabal. A pé, pela estrada, como é, pela praia. Era praia, só que também só andava a hora da vazante, quando a maré enche, cobre tudo, né, aí tinha como. Ficava nas casas, alojada, até a maré baixar, se desse, continuava, senão ficava para o próximo dia. Passava a semana santa para ir na beira da praia. Só que teve tempo aqui também que eu já estava entendida que a gente era noitada. Tinha a noite dos jovens, a noite das crianças, a noite da educação. Todo tinha, até completar o dia perto de 14, 15, para ser o dia véspera e o dia da festa. Fazendo as novenas de noite, para até a santa chegar. Ia uma parte com a santa e a outra ficava aqui. Tirar a esmola. Que pareça, na época que eu era criança, era um verdadeiro arraial, entendeu? Era uma semana de festa. Nós tínhamos, como eu estou te falando, a relação com a Nossa Senhora das Neves da Vigia era muito grande. Vinha banda de música tocar aqui, no largo da igreja. E não era essa igreja, era uma outra igreja. Minha banda de música, era barracos, tudo, aqueles aparatos tudo de um arraial, era o que acontecia aqui. Né? Só que infelizmente o êxodo foi muito grande e a coisa foi. A gente, mesmo morando fora, é que a gente fica aí, ajuda daqui, batalha dali, vai para aqui, para ter as coisas no acaso, para dar força pro pessoal que tá aqui dentro. Thank you.
festejava, ele mandava, era Trindade, Espírito Santo, todos esses santos a gente festejava quando chegava a data. Os novos já não têm aquele ânimo de aprender as coisas, né, assim. E eu acho que está enfraquecendo, né, porque depois, o outro velho que canta junto comigo, ele é de 84 anos também. Aí não demora, a gente vai embora, cadê, né? Aí eles não estão aprendendo de novo, né? Sempre a gente, às vezes eu digo, já falando já do tambor, né? Sempre digo para o menino, aprenda, às vezes já não quer mais. Então essas coisas, começa pela a parte mais importante, que é as folias. E você não vê um jovem lá cantando as folias, né? Então, que não era para ser assim. As folias eram bem tiradas, dava muita gente na igreja. A população que vão se entendendo, não quer saber de nada e vai abandonando. Aí se não tiver os adultos para tá indicando, é assim, tem que fazer assim, aí não faz nada. Aí a juventude não quer nada hoje em dia, aí fica assim, fica ruim. Aí tem que, os velhos tem que estar no meio, os adultos tem que estar no meio para incentivar para ir para frente, senão acaba. Essa festa era feita por nossos antepassados. Eles se juntavam, né? Cada um, um doava uma coisa daqui, outra dali, e com esse agrupamento eles realizavam a festa. Porque anos se passaram e foi ficando esquecida a festa. Então, para a gente não deixar a nossa cultura morrer, a nossa tradição, nós tomamos a iniciativa de começar a fazer a festa da Santa Maria, porque ela que é a nossa padroeira. A gente junta, né, a comunidade inteira, né, faz as reuniões e, por exemplo, eu dou a quantia que eu poder dar, né, para doar, gasolina, ou em espécie, dinheiro, né, ou combustível. 12 reais pro major aqui, 12 reais pro major. Olha, Celina, 15 pra Celina. E aí, Jamson? Pudim? 15 reais pra Celina aqui, ó. 15 reais pra Celina, 15 reais pra Celina. 15 reais, 15 reais. Essa qualidade. 17 reais pro sapinho. Alô, dona Meire. Bora comprar um frango. E aí, major, ninguém? Bora vender o frango, 17 reais. Apesado. 40 reais por oca, 40 reais por oca. 40 reais por oca. Vamos comprar bolo. Bora vender? Bora vender. Dou de uma, dou de duas, dou de três. Pronto, vendido lá por hora. Ó, a organização da festa de Santa Maria é assim. Nós temos a ajuda do governo, né? Já de um certo tempo, como todo mundo é sabedor. Mas a ajuda maior é das pessoas. Nós temos os pequenos fazendeiros da região. Aí temos o seu Birajara, ele doa um boi. Temos o seu Camarão, eu não sei o nome dele, eu chamo de Camarão, né? Ele também é doador, promesseiro. Senhor Vandico também, são pequenos criadores, né? E que todas as festas eles patrocinam para que a gente possa fazer alimentação para o povo que chega, ou leilão.
Às vezes nós temos 3, 4 bois, nós ganhamos, e 1 ou 2 para alimentação, de acordo com o número de pessoas, porque todo mundo sabe a dificuldade que nós temos para chegar aqui, né? E aí os outros vão para leilão, leilão, bingo. A Associação Cultural, ela surgiu a partir do momento que eu vi que a nossa cultura dentro da comunidade estava desaparecendo, né? Acontecia as festas, mas só a parte profana, a parte religiosa, ela estava desaparecendo com o decorrer do tempo. Então, eu cansei de chegar aqui para participar da festa e não ver mais a ladainha, não ver o batuque. Depois da morte do meu tio, que foi um dos responsáveis, foi se acabando as tradições religiosas. Ficou só o São Benedito e a Santa Maria, que se comemora hoje, né? Então, na festividade de Santa Maria, a gente já não estava mais vendo a questão da ladainha, a questão do zimba. A gente ficou preocupado porque as crianças não demonstravam nenhum interesse. E aí eu pensei, né, em reunião com os outros membros, minha família, minha tia, eu perguntei para ela se tinha condições dela participar, se a gente está reproduzindo isso, para a gente estar incentivando as crianças e os jovens da nossa comunidade. E ela sim se colocou à disposição, mesmo ela não sendo uma batedeira de tambor, não bate tambor, né, mas ela canta, ela reza a ladainha, hoje ela é uma das últimas pessoas que reza a ladainha dentro da comunidade de curso, né. Então, a minha preocupação hoje é isso, com a associação. O objetivo dela mesmo é trabalhar, é mostrar para os jovens a nossa cultura, fazer com que eles entendam, compreendam e valorizem a cultura da nossa comunidade. Faço isso por questão de tradição, né, para que isso não se perca, as pessoas conheçam, né, por questão de respeito à minha religião mesmo. Hoje nós vivemos no meio do parque, né? A nossa vida em relação ao parque a gente leva normal, mas de qualquer maneira a gente ficou assim meio preso na mão deles, é porque tem limite para você pescar, eles quiserem pôr limite, mas enquanto parceiro eles também colaboram. Uma coisa que eu gostei da parte do Iban, porque então eles têm os limites, os pescadores têm os limites de 60 milhas para fora, né? Mas eles já estavam colocando uma rede de tudo que é madeira, atravessava na foz do rio. Então que peixe que passava para cá? Então, aí eles impediram. Agora você já bota a linha, você já bota uma rede e já pega peixe. Avô mesmo, ele veio daqui do Pará. E a minha avó é daqui do lado francês, da Guiana Francesa, desse lado aí. Ele era paraense mesmo. E a minha avó era daqui do lado daí, do São Jorge, desse lado aí. Ele era benzedor, ele benzia bem, negócio de criança, essas coisas, e para meter uma junta no lugar, ele. Tudo que precisava nessa região aqui era o Macedo que vinha buscar qualquer
distância, lá para Vila Tomás, lá para Boca do Rio, vinham buscar ele para meter junta no lugar, era qualquer uma junta dele me tira, e era rápido. E benzia bem também, esse negócio de criança, Deus de Maria. A minha avó era oriunda da República de Santa Lúcia, na Guiana Francesa. Inglesa, né? Na Guiana Francesa. Inglesa, sim. Era inglesa. É. Né? A descendência dela. E meu avô era paraense. Paraense, chegou na comunidade de Cunanhã aos 14 anos. E aqui ele fez família, né? E ficou até a morte. É porque aqui, eu acho, também podia ser, né? Que a população fosse muito grande, porque por onde a gente anda aí, nessas beiradas aí de rio aí, em cima desses local mais alto aí, era morador, e não era só o que morava, não. Olha, fez uma roça lá em cima, lá, numa parte lá, o que você vê de garrafa que tinha ali, lá era tipo uma boate, eu acho, pra mim, né? Que tinha, tem de mais garrafa lá. Né? Mais de garrafa. Quebra. Sou filha de Cunanhã, nasci aqui, me criei, saí daqui para o estudo. Hoje eu tenho 64 anos de idade. Me sinto feliz e orgulhosa por ser filha cunanhense.